Fala aí, galera. Tô aqui com um jogo novo, mas eu tô um tiquinho puto aqui porque eu joguei esse jogo, fiz um vídeo quase zerar, mas não gravou, não sei porquê. Aí eu tô aqui de novo. Eu vou mostrar o que infelizmente eu perdi. Eu tô quase zerando já. Então musiquinha mó da hora, nossa senhora, mó da hora. Little Inferno. Doideira. Aqui é o meu save. Olha quanto tempo que eu já tô jogando. Já tô quase zerando o negócio. Já aconteceu um monte de coisa. Olha o objetivo do jogo. Você queima coisa. Por exemplo, você compra as coisas aqui, ó. Você vem aí. No caso desse trem era veneno. Então fez... Deixa eu ver. Veneno. Aí aqui você vai liberando cada catálogo. Aí aqui eu já tô no último catálogo. Ó, já completei todos. Aqui tem os combos que te ajudam a ganhar mais dinheiro. Mas... olha o tanto que falta pra mim. Na Steam, que é uma loja de aplicativo de computadores lá, tem todos os códigos. Códigos não, combos. Eu prefiro não usar. Tô tentando descobrir ele sozinho. Mas por enquanto só tô comprando coisa aqui mesmo. Depois eu tento descobrir os combos. E dinheiro até que eu tenho. E eu acho que eu não vou perder tanto dinheiro tão rápido assim não. Deixa eu ver esse e-mail. Esse ticket aqui em cima, ó. Aqui, ó. Selos. Eles servem pra você adiantar a compra. Queima. Bosta isso. Queima tudo. Ah, legal. Liberou os e-mails. Agora que eu percebi. Uma carta. Quem que é isso? Olá. Tem alguém aí? Doideira. Queima a carta também. Não quer saber não. Mais uma carta. Reportagem meteorológica especial. Vem nevando desde que conseguimos nos lembrar. Ou talvez nossas memórias estejam virando cinzas. Ah, ah, ah. A previsão para amanhã. Nossa, algo que não presenciamos há muito tempo. O sol apareceu. Está nascendo. Está meus olhos doem. Diretamente do balão meteorológico. Sobre as chaminés. Sobre a cidade. O meteorologista. Queima também não, que aqui não tem colher de chá não, viu? Mas que porcaria. Hã? Olha! Esse trem queima as coisas pra mim. Mas o problema... não, dá dinheiro sim. Gostei. Ficar com isso pra mim. Óculos só estilosos. Vou até comprar mais um indicador laser. Que isso, foguete. Vai também. Deixa eu ver os combos. Guerra Fria. Eu acho que eu sei qual que é isso, Guerra Fria. Eu acho que eu tenho que ter um estouro de alguma coisa. Eu lembro que eu tinha isso. E eu acho que é isso que é Guerra Fria. Deve ser, né? Porque é a única coisa de Guerra Fria que eu tenho aqui. Nossa, eu adoro esse jogo. E ele é R$ 15 na Google Play, se alguém quiser jogar no celular, hein, viu? Eu baixei, mas tô desanimando. Toadeira, subeduz, detector de fumaça. Cadê? Alguma coisa de estouro. Chefe polícia, lareira portátil. Old Fênix.
comprar um outro fênix pra eu mostrar pra vocês como é que faz. É legal, cada coisa aqui tem um efeito. Mini galáxias também é legal, mas agora tô caçando estouro. Estouro, boneca russa. Estouro, estouro, estouro. Blá, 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 lá, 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 nada de estouro. Troféu muscular. Tô quase achando que não é esse estouro. Tô achando que me tapearam, hein? Ah, velho, agora que eu percebi, eu quebrei o negócio sem querer. Ah, só que eu queria ter dois. Ah, então tá, né? Olha o que acontece com o outro Fênix. Peraí que tem. A Fênix, ó. Tchau. Isso daí não é upgrade, tá? Tem como destruir ele. Centopeia virtual. Nossa senhora, demora mais. Deixa eu comprar coisa mais antiga. Vocês querem ver pipoca? Toda hora é uma porcaria dessa. Meu Deus. Ah. Pena que não dá pra você ver minha cara aqui, senhor. Eu tô ficando aqui. Tô passando mal, não posso. Dá não, tá bom. Não dá não, dá não. Vou contar a verdade pra vocês. Eu não baixei na Google Play. Por isso que esse Little Inferno do caralho aqui fica travando tanto. É por causa disso. Que tal pipoca? Pipoca é rápida. Não! O negócio aqui do dedo aqui desapareceu. A pipoca. Pipoca preta, né? Que agora eu vou queimar. Doideira. Aranha. Tá nojento. Queima parte por parte. Borboleta. Morre, morre. Borboleta não morre, que alegria. Queria que elas morressem. Eu tô falando muito baixo, eu sei. Cadê o negócio que eu vou comprar esse negócio de ler de novo? Você é doido? Comprar dois ainda. Brinca, eu vou comprar uma serra elétrica também, que é esse negócio aqui, ó.
Ela é um lança-chamas, uma serra. Não é um lança-chamas, é um maçarico, negócio pra furar e uma serra elétrica. Peraí que eu vou ter que virar, porque eu vou colocar um em cima do outro. Pronto, aí. Agora sim eu gostei. Agora vamos destruir coisas. Alguma coisa antiga aí. O que eu posso destruir? Besouro colorido, não. Vou destruir uma aranha gigante. Nunca gostei de aranha. Eu já falei isso pra vocês no vídeo lá que eu corri de cachorro. Não falei? Eu acho que falei, né? Que isso, desse jeito eu destruo tudo. Bem, eu queria muito ter trazido esse jogo desde o começo, mas não deu. Matar. Mas ele é divertido. Se vocês quiserem, eu trago mais. Olha a aranha sendo queimada. Morreu. Gente, eu adorei isso. Apesar que eu gosto bastante da serra também. Pronto, destrói. O laser vermelho queima. E o laser branco destrói de uma vez. Só que o rato tá... Oi, gente, só tive um probleminha aqui, então já tô voltando. Eu destruí o negócio aqui. Pronto, tô destruindo. Que isso, mosquitinho da ousadia? Ele pensa que pode chegar assim e tentar passar no meu laser sem ter vingança? Vamos ver mais o que eu posso comprar aqui. Ídolo. Agora tem um monte de ídolo. Tem esse ídolo aqui. E cadê? E esse ídolo. Tem 3 ídolos aqui. Esse ídolo e esse ídolo. Deixa eu queimar da minha madeira antiga aqui, porque esse trem tá demorando demais. Queima. O joguinho é mó legal, quem quer jogar, hein? Peraí que eu não lembro o nome dele. Ai, não queima agora não. Eu vou queimar os 3 juntos. Foda-se pra aquela carta ali. Ah, eu fui burro demais. Pra que fui colocar os 3 juntos pra ver se tem algum combo tipo de ídolo? Queima os 3 juntos pra ver se tem ídolo. Tem! Os ídolos Ardomé. Nossa, eu sou ninja demais, véi! Você viu o tanto que o combo dá dinheiro? Vamos ver o que é isso. É tão claro, meus olhos dolem só de olhar. O sol está nascendo ou se pondo? Eu olhei fixamente por muito tempo, mas não percebi nascendo ou se pondo. Machuca meus olhos. É claro, né? Se eu olhar direto pro sol, acho que vai machucar um tiquinho. Você poderia me enviar óculos de sol? Ah, vagabundo já chega pedindo coisa? Tem óculos de sol aqui? Ah, é, tem.
Vagabundo já chega pedindo coisa. Enviar coisa aqui pra ele. Enviar. Mandei essa coisa, sei lá do que tá queimando aqui. Os três adormecidos lá. Aranha. Boneco transhumanista. Depois de tornar-se mais uma máquina que um homem, finalmente está pronto para uma conexão. Trem doido. Ah, 4! Ah! Placa ferroviária, compre também. Mãe boa e pai boa. Contém pais robôs do jeitinho que a natureza queria. Jogo bizarro, viu? É bom, mas ao mesmo tempo é bizarro pra cacete. Deixa eu ver essa doideira aqui. Olha, ele não vai destruir não. Aí. Arranca a cabeça dele fora. Arranca a cabeça. Aí. Nossa, mas eu sou um covarde. Quem que é isso? Ah, esse cara de novo. Que óculos são estilosos. Aham, a fotinha dele embaixo mudou. Acho que encomendei faz muito tempo. Eu pensei que você tivesse esquecido. Aham. Chiu. Eu sabia que você nunca se esqueceria. Sua vizinha favorita. Voltei. Tenho que te contar uma coisa. Ah, é uma vizinha aqui, gente, que todo mundo achou que ela tinha morrido no incêndio aqui, mas não morreu. E ela não é minha vizinha favorita, não. Pelo contrário, é a que eu mais odeio. E ela vai me contar alguma coisa aí. Se vocês quiserem baixar aí, ou vocês pagam R$ 15 ou tentam baixar de outro jeito. Que nem eu fiz. Que eu não posso negar. Que eu não vou pagar R$ 15 num jogo que eu não sei se é bom. Ô, gente, eu vi esse jogo, foi lá no canal David Jones, Gameplay RJ. Se você quiser dar uma passadinha lá, é um canal muito bom. Eu matei a mãe. E agora o pai. Quer ver que o pai não vai morrer? Pica a cabeça dele. Mata. Eita. Doideira. Que tal esse Polo Sul? Inseto fêmea isca. Ai, ai, ai. Deixa eu ver o que é isso. Tem mais algum combo aqui. Blá, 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 blá. Esquadrado? Não, peraí. Esquadrado? Eu acho que eu já sei o que é esse esquadrado. Peraí, deixa eu ver. O que é isso? Usina de clonagem? Doideira. Mini Plutão? Vocês sabem que Plutão é um planeta, né? Tem a mini lua aqui, isso, né? Que eu vou mostrar pra vocês. Tem mini lua. Mas mini Plutão? Doideira é essa, velho? Eu vou fazer os negócios ao se destruir, que eu já cansei. Vou usar a serra agora. Destruir um. E agora o outro mato queimado.
lançando laser. Que filha da mãe. Peraí, deixa eu ver esse negócio sul aqui. Faz alguma coisa? Ah, faz nevar. Apaga meu fogo, filho da mãe. Gostei. Que isso, inseto fêmea? Doideira, atrai os insetos mesmo. Oi, dá muito dinheiro atrás, mas aí, velho. Não vai atrair mais não? Coisa chata. Plutão, o que que faz? Ah, olha que nem a Lua só atrai pra perto dela. O Plutão atrai e congela. Olha aqui o que a Lua faz, gente. A Lua puxa, mas ela não congela. Congelou a Lua. Descongelar ela aqui. Que doideira, velho. Não, vou ter que até afastar o Plutão que eu vou descongelar a Lua. Velho, que doideira. Ah, congelou minha Lua de novo. Vai tomar no rabo. Eu fico impressionado com esse trem. Mosquinha mó legal. Aqui a Seca tá falando pra vocês. Deixa eu destruir Plutão aqui. Eu acho que se eu queimar. Ai. A Lua é difícil de destruir. E ela traz muita coisa. Ela traz os restos do Plutão. Dá minha moeda! Ladrão! Queima tudo. Gente, olha o que a motosserra faz. Ela lança fogo e se chegar perto, ó, ela destrói. Mas o ruim é que ela também queima, né? Ah não, tá pegando fogo já. Não. Deixa eu comprar uma coisa que congela aqui. Não, pega fogo já não. Deixa eu usar tão pouco. Ah, não usei tão pouco. Ah, serra. Vou comprar logo duas, quer ver? Abri uma aqui. Eu entendi. Eu só não posso encostar ela no fogo. Porque isso é bem real até. Porque por que eu encostar? Até porque por que encostaria uma serra no fogo? Ah, não. Não. Já tá pegando fogo? Não. Isso é putaria. Putaria. Ah, enfia no meio do fogo então, já que tá pegando fogo, é adeus. Ah, toma no rabo. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui que eu posso usar ao meu favor. Tirando aquela garra laser lá. Aquela mão laser lá, que aquela é meio doideira. Mas, gente, já tem menu demais. Jesus, não, para esse trem. Falou.